Então vamos começar no primeiro tópico de hoje. Vamos ler o que está lá? Eu sou o pão da vida. Jesus disse isso em João 6:35. Vamos então ler aí nas Bíblias o que que Jesus falou em João 6:35. Diz assim: declarou-lhes, pois, Jesus: eu sou o pão da vida. O que vem a mim jamais terá fome, e o que crê em mim jamais terá sede. Deixa eu fazer uma pergunta aqui para vocês. Quem aqui hoje já comeu pão? Quem comeu pão aqui hoje? Café da manhã, à tarde? Olha o tanto de pessoas que comeu pão. O pão é um alimento muito tradicional. O pão é um alimento que faz parte do dia a dia. O café da manhã do brasileiro, normalmente, tem um pão, E esse pão, é tão interessante como que a gente consome pão, que existe pão de forma, existe o pão francês, existe pão árabe, pão sem fermento, existe pão integral. Não sei quem gosta de comer aqui naquele restaurante, aquele restaurante Subway. Você chega lá, a primeira pergunta que a menina faz para você é: que tipo de pão você quer? É pão com pão de quê? Pão com queijo? Tem vários pães lá. Interessante que como que nós consumimos o pão. E se você tiver, por exemplo, num deserto ou numa ilha deserta ou perdido, se você tiver pão e água, você sobrevive. O pão é interessante como ele significa algo básico. Tanto que Jesus, na oração do Pai Nosso, ele disse o quê? O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Então o pão é esse alimento tão comum, e Jesus usou esse símbolo, Jesus usou essa metáfora para falar da sua pessoa. Vamos ler o que está escrito lá? Jesus disse o quê? Eu sou o pão da vida. Jesus, deixa eu contar, eu vou ser bem rápido nos tópicos, porque são 7, mas se você ler na sua casa depois o capítulo 6 do Evangelho de João, ou quem já leu esse texto, vai dizer que Jesus primeiro multiplicou pães e peixes. Aquela história do menino que tinha 5 pães e 2 peixinhos. E Jesus multiplicou os pães e todo mundo comeu. E todo mundo se fartou daquela comida. Isso está no versículo 9 e versículo 12 da sua Bíblia aí, capítulo 6, versículo 12. Se você ler, vai dizer assim: quando já estavam fartos, disse Jesus: recolhei os pedaços que sobraram. Isso que é importante. Eles estavam fartos. Ou seja, comeram muito, estavam fartos. A multidão foi embora. No outro dia, a multidão volta, querendo mais pão, querendo uma refeição grátis. E Jesus vai falar assim para eles, vai dar uma advertência, porque eles estão buscando o pão e não Jesus. Versículo 27, se você está com sua Bíblia aí, acompanhe João 6:27, trabalhai, Jesus disse, não pela comida que perece, mas pela que subsiste para a vida eterna, a qual o Filho do Homem vos dará, porque Deus o Pai o confirmou com seu selo. Jesus está dizendo aqui, olha, trabalhai não pelo que perece. Esse pão que vocês comem, amanhã vai ter que comer de novo, amanhã vai ter que comprar outro, mas o pão que eu der a vocês é um pão que nunca acaba. Eu sou o pão da vida. Olha o versículo 26 ainda para você entender. Respondeu-lhe Jesus: em verdade vos digo, vós me procurais não porque viste sinais, mas porque comeste dos pães e vos fartaste. E depois Jesus vai dar essa lição, fala assim: olha, quer saber de uma coisa, gente? Ô multidão, ô monte de pessoa que me segue, vocês querem só o pão? Mas eu quero dizer para vocês que eu sou o pão da vida. Eu sou o pão da vida. Então ele deu essa linda lição aí para as pessoas, que Jesus é uma pessoa indispensável. Jesus é uma pessoa que não pode estar fora da nossa vida. Jesus não pode estar fora da nossa família, da nossa casa, do nosso trabalho. Não, ele tem que estar presente. Assim como o pão é diário na nossa vida, Jesus quer ser também o nosso alimento. Ele quer ser o pão da vida. Mas ele disse mais, vamos para o segundo tópico da noite.
Vamos ler lá o que está escrito? Eu sou a luz do mundo. Eu quero que você abra a sua Bíblia. Eu coloquei numa ordem dos textos, tudo em João, para ficar fácil. Você vai andar alguns capítulos só. Então agora vamos para João capítulo 8, versículo 12. Passa aí alguns capítulos da sua Bíblia. Chega em João capítulo 8, 12. Deixa eu dizer uma coisa para você. Se você não tem uma Bíblia hoje, traga uma Bíblia quando você vier na igreja. Traga uma Bíblia. É importante a gente ler a Bíblia. Agora, se você falar, pastor, eu não tenho, pode falar comigo no final do culto, que eu dou uma Bíblia de presente para você. Mas não é, ninguém pode ficar sem uma Bíblia. A Bíblia tem que estar nas mãos, todas as pessoas. Tem que ser lida todos os dias. Então, pegue aí a sua Bíblia e se você não trouxe, traga semana que vem, ou se não tem, me fale que eu quero dar uma Bíblia de presente. João 8, 12, vamos ler o que está escrito? De novo, lhes falava Jesus dizendo... Eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, pelo contrário, terá a luz da vida. Jesus disse uma segunda coisa, gente, ele disse, eu sou a luz do mundo. Não sei se na sua casa, você já, por exemplo, ficou sem energia elétrica na sua casa, você se lembra como é tão ruim ficar sem energia elétrica? Você se lembra já, por exemplo, ter acordado de madrugada, e não ter uma lâmpada, uma luz, alguma coisa, no quarto escuro, e você sair tropeçando, derrubando celular, derrubando, sei lá o que, almofado no chão, travesseiro, e perdido no espaço. Lá em casa, às vezes o Samuel acorda à noite, de madrugada, e às vezes sem luz no quarto dele, ele fica desesperado. Eu acho que a sensação dele é dizer assim, acho que eu morri, eu sumi, não existo, né? Então, ele faz um desespero. Eu saio correndo também para ver o que está acontecendo lá, que está sem luz no quarto. Aí a gente deixa uma luzinha no quarto para facilitar, para ele acordar. Mas é certo que a gente, quando estamos sem luz, fica muito difícil. Né? Até mesmo se você vai num lugar distante, numa fazenda, num sítio, numa vila, nem que seja uma vela, uma lamparina, existe alguma luz naquele lugar. Porque a luz... Desde a época de Jesus, era algo importante. Tanto que o salmista, inspirado nessa questão dessa metáfora da luz, ele fala assim, lâmpada para os meus pés é a tua palavra. Então, a luz, Jesus era um professor tão espetacular, Jesus era um mestre que ele usava símbolos do nosso cotidiano para falar sobre verdades eternas. Jesus usava coisas do nosso dia a dia para falar algo espiritual. Ele diz assim, olha gente, eu sou a luz desse mundo. Ele diz assim, quem me seguir não vai andar em trevas, não vai andar na escuridão. A luz, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Aqueles que já dirigiram em estrada, em BR, você já desligou o seu farol do carro? Já fez isso? Não faça, tá? Não vai dizer que foi o pastor que mandou, não. Se for fazer essa experiência, tem que ser bem rápida. Gente, você desliga o farol, é um breu, você não vê nada. Então você tem que desligar e ligar rapidamente. É muito tenso, vamos dizer assim, muito tenso você desligar a luz do carro. Você apaga tudo. Então, gente, assim como o farol do carro, assim como a luz que nós estamos aqui, a luz elétrica, assim como nós temos uma lamparina, uma vela, assim Jesus disse, eu sou essa luz desse mundo. Eu sou a luz do mundo. Quem está sem Jesus, gente, está vivendo na escuridão, está tropeçando, está caindo, vai bater o carro, porque não está enxergando nada, está andando escuro. Ele disse, eu sou a luz. Vamos para o terceiro, ainda seguindo o Evangelho de João, capítulo 10, João capítulo 10, versículo 9, veja na sua Bíblia, João capítulo 10, versículo 9, o terceiro, eu sou nessa noite. Vamos ler lá? Eu sou a porta, se alguém entrar por mim, será salvo, entrará e sairá e achará pastagem. Deixa eu explicar o que está acontecendo aqui em João capítulo 10. É uma imagem da pecuária, do campo, da criação de ovelhas. O João capítulo 10, o tema da minha Bíblia é Jesus o bom pastor. Na época da Bíblia,
As pessoas poderiam ser antigas, mas não eram burras. Eles faziam um certo muro, uma certa proteção para que as ovelhas não escapassem. As pessoas tinham, não é que a gente acha que a gente é muito inteligente, mas isso é antigo, uma cerca. As pessoas desde sempre cuidaram dos seus animais. Isso há 2000 anos atrás estamos falando aqui. Só que existia uma porta, uma porteira, um lugar onde as ovelhas entravam e saíam, e fechava aquela porta, e fechava-se aquela porteira. O que Jesus vai estar dizendo aqui em João 10, um paralelo entre ele que é um bom pastor, que ele abre a porta, as ovelhas entram, ele fecha a porta, e de um ladrão, um assaltante de ovelha, que pula a cerca e faz mal às ovelhas, e rouba. Tanto que se você, o texto bem conhecido aqui é João 10:10, né, que é um texto muito conhecido, o ladrão vem somente para roubar, matar e destruir. E eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Então, observa aqui nesse texto, o que Jesus está dizendo aqui é que ele é um cavaleiro, ele é educado. Jesus não é como o diabo, escute o que eu vou dizer aqui. Jesus não é como o diabo que pula o muro, que arromba a porta. Jesus, ele bate na porta, ele entra pela porta, ele é educado. O Evangelho de João, capítulo 10, fala isso. Ele fala assim que aquele que sobe por outra parte, versículo 1, é ladrão e salteador, mas aquele que entra pela porta é o pastor das ovelhas. Jesus, ele pede licença, ele não pula o muro, ele não rouba o seu coração. Você sabia que se Jesus, ele quer entrar na sua vida, mas ele não vai assaltar o seu coração, ele não vai tomar, roubar você, não, ele não vai. Já o diabo, ele faz isso. Jesus disse isso: aquele que veio para matar, roubar e destruir, se deu uma falhinha, ele vem, te passa o rodo e faz o seu filho, filho das trevas. O diabo é o tipo de pessoa espiritual, maligno, mal, vil. E por isso que eu penso que, não tenho dados estatísticos sobre isso, mas que deve ser muito maior os filhos do diabo do que os filhos de Deus. Porque os filhos do diabo são arrancados à força, são violentados a alma, o coração. Uma brechinha ele já toma posse, o diabo. Jesus não. Jesus é um cavaleiro, ele bate, ele convida. Diz a Bíblia que o Espírito Santo se entristece quando nós fazemos algo errado, e ele não habita no que é sujo. E ele sai. Se você quer ver uma vida longe de Cristo, ele diz: tudo bem, meu filho, viva. O que diz lá em Apocalipse? Eis que estou à porta e bato. Ele não invade, ele não arromba, ele é a porta e diz: entre, venha. Venham todos que estão com fome, todos que estão com sede, venham a mim. Ele convida. É interessante, falando sobre isso, sobre a questão da sua educação, de Jesus. Existe uma história que ilustra bem o que eu quero passar para vocês, que um homem havia pintado esse lindo quadro que está aí. E no dia de apresentar esse quadro ao público, ele convidou as autoridades, os fotógrafos, os jornalistas, e as pessoas vieram então prestigiar a obra desse artista. Chegou um momento que tirou o pano que protegia o quadro e houve um caloroso aplauso. Era uma figura de Jesus batendo suavemente a porta de uma casa. O Cristo parecia vivo, estava sensível, parecia querer entrar. Todos admiraram aquela obra de arte. Porém, uma pessoa curiosa na plateia fez uma pergunta: por que no quadro aquela porta não tem uma fechadura? Observe isso naquele quadro. Por que não tem uma fechadura? E foi perguntar, então, perguntaram para o artista, o pintor: por que essa porta não tem fechadura? Como vão abrir? Como Jesus vai abrir essa porta? E o pintor respondeu: esta é a porta
do coração humano só se abre do lado de dentro. Eu gosto muito de quadros, eu queria ter um quadro desse um dia na minha casa ou na minha sala pastoral. Seria uma grande ilustração nos aconselhamentos. Jesus não invade, Jesus não arromba. A porta do coração humano só se abre do lado de dentro. Jesus também é assim, ele não é ladrão, gente. Gente, já ouviu alguém aqui, um ladrão, dizer que hora que vai chegar na tua casa? Ó, eu vou passar lá meia-noite, tá? Jesus não é um ladrão. Ele quer ser convidado. Ele espera ser bem recebido na sua casa. O ladrão não. O ladrão entra. Se tiver um portão, ele arromba, estraga, quebra a janela. Jesus não, ele bate a porta do coração. Jesus está dizendo isso para nós, que ele é a porta. Vamos para o quarto tópico dessa noite. Eu sou o bom pastor. Ainda no Evangelho de João, capítulo 10, agora no versículo 11, nós falamos do versículo 9, eu sou a porta, agora no versículo 11, vamos ler juntos? Eu sou o bom pastor dá a vida pelas ovelhas. Pessoal, ainda estamos no contexto do pasto, do campo, no contexto da criação de ovelhas. Às vezes quando fala assim, eu sou o bom pastor, a pessoa vai pensar assim, ah, o padre, o pastor Daniel. Não, não é esse pastor que está falando Jesus. Nós estamos tão longe desse contexto que se você hoje pergunta uma criança, assim, da onde vem o leite? Ela vai dizer, da caixinha, do mercado. Às vezes uma criança hoje não sabe nem que existe uma vaca. Estamos muito longe do contexto bíblico, do contexto do pasto, do campo, das ovelhas, dos pastores de ovelhas. Agora, gente, para a gente entender esse tópico, a gente precisa falar sobre ovelha. É interessante estudos sobre ovelha, né? Deixa eu só dar uma explicação aqui. Ovelha é o feminino, o masculino é carneiro, né? E o pequeno, o filhote, é cordeiro. Tá? Então, carneiro, ovelha e cordeiro é a mesma designação. Mas a ovelha, a fêmea, vamos dizer como a Bíblia chama de ovelha, os estudiosos do Salmo 23, que é o Salmo do Bom Pastor, explicam que a ovelha é um animal dócil. A ovelha, ela é um animal que precisa de ajuda. Aquelas moscas perturbando suas orelhas, o seu nariz. Diz o Salmo 23 que unge minha cabeça com óleo. As ovelhas é um animal que precisa de muito cuidado. Aquela lã vai crescendo e às vezes chega até a incomodá-la. A ovelha enxerga pouco. Ela precisa de um pastor para defendê-la. A ovelha não tem uma dentição para se defender, garras. Veneno como tem as cobras, ela não dá coice como dão os cavalos, enfim, ela é um animal muito frágil, ela se cansa fácil, ela se protege com a sua cabeça, ela é muita cabeçada, só que, poxa, a cabeça é uma região visual também, são criaturas tímidas, e um pastor precisa protegê-las. Então, quando Jesus fala, eu sou o bom pastor, ele está dizendo que ele está cuidando dessas ovelhas. Ele é um bom pastor. Ele não é um pastor mercenário que está ali trabalhando só para ganhar o salário. Não, ele ama, ele cuida, ele é o dono, ele é o proprietário. Tem um vídeo rolando na internet, eu quero passar para vocês, acho que isso acontece em Israel, deve ser uma visita a Israel, e eles fazem uma experiência do pastor chamando as ovelhas, só que antes do pastor chamar as ovelhas, os visitantes chamam, são três visitantes que vão chamar, aí fica, vem, pss, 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 e as ovelhas não respondem, e aí quando o pastor chama, as ovelhas ouvem a voz dele, né? João capítulo 10, vai falar isso, Jesus fala isso, elas ouvem a minha voz. Eu sou o pastor, eu sou o bom pastor. Jesus tinha que proteger aquelas ovelhas.
o pastor tinha que proteger as ovelhas do lobo, que era o animal mais temido naquela época da Palestina. Jesus diz no capítulo 10, versículo 14, eu sou o bom pastor, conheço as minhas ovelhas e elas me conhecem. Eu sou o bom pastor. E eu quero destacar agora o versículo 11. O bom pastor dá a vida. Veja na sua Bíblia aí, dá a vida pelas ovelhas. Versículo 11, eu sou o bom pastor dá a vida pelas ovelhas. Jesus deu a vida por nós, gente. Aqui tem um monte de ovelhinha de Jesus, todos vocês, com vários nomes. Jesus deu a vida por todos nós, por todas as suas ovelhas. Mas como que ele deu a vida? Há 2000 anos atrás, Jesus Cristo morreu numa cruz, se deitou numa cruz de madeira, num poste, e foi jogado, foi encravado no chão, prenderam os seus punhos, seus pés, ele se deu, se entregou pelas suas ovelhas. Você sabia que aquela cruz era minha, era sua? Você sabia que o ser humano que merecia aquela cruz, e não Jesus, mas Jesus morreu por nós. Vamos ver o quinto ponto dessa noite. João 11, versículo 25. João 11, 25. Disse-lhe Jesus, eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. Essa frase de Jesus foi dita lá no velório de Lázaro, lá na morte de Lázaro, irmão de Marta, Maria. Ele disse algo tão importante que ele tirou o Lázaro daquela tumba e disse, eu sou a ressurreição e a vida. Gente, vamos falar um pouquinho sobre a morte, para falar da vida. Nossa vida é tão passageira, meu povo. A gente não sabe o dia de amanhã. Eu lembro de uma coisa que ficou muito marcada, aquele acidente aéreo da Gol, no ano de 2006. 154, uma queda do avião. 154 pessoas mortas. Foi uma comoção nacional. Dentro daquele avião tinha médicos, psicólogos, agrônomos, engenheiros, professores. Havia 3 estudantes de medicina. Lá naquele avião tinha uma médica com um filhinho de 3 anos. Dentro daquele avião tinha uma médica com seu noivo. Dentro daquele avião tinha um casal, a esposa e o esposo, que tinha 34 anos de casados já. Dentro daquele avião tinha um pastor da Assembleia de Deus, que estava voltando da inauguração de uma igreja. Naquele avião tinham pessoas de férias, indo pescar. Aquele desastre aéreo deixou mais de 100 órfãos, pessoas sem um pai, sem a sua mãe. E é tão terrível esse tipo de acidente, porque é uma morte sem aviso. É uma morte súbita, ou seja, não é anunciada, ninguém espera. E é muito difícil o luto, porque além de perder a vida, perde o corpo. Não tem uma despedida, não se vê mais uma pessoa. Só ali restos, só pó. E quanto a psicologia diz que quando não se vê o corpo, fica alimentando a esperança de que a pessoa está viva em algum lugar. A morte nos assusta. Quando a gente ouve uma notícia como essa, a morte nos assusta. Mas o que eu quero falar de hoje, eu quero falar de vida. Mesmo que nós venhamos a morrer, a esperança para a morte. Jesus disse, eu sou a ressurreição e a vida.
Jesus ressuscitou três pessoas, o jovem de Naim, a filha de Jairo e Lázaro. Ressuscitou três pessoas, as pessoas estavam mortas, ele foi lá e ressuscitou. Só que depois de algum tempo, as pessoas morreram de novo. Porque a vida aqui dura 80, 90, 70, sei quanto, talvez alguns cheguem até 100. Essas pessoas morreram. Eu não estou falando aqui então de, nessa terra, nós temos que pensar no porvir. Jesus disse para aquele ladrão na cruz, hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Tem uma frase que é muito linda, fala assim, quando nascemos, você chora e o mundo se regozija, né? Você nasceu aquele choro de bebê, né? Tem que chorar, não sei porquê, mas tem que chorar. Se não chorar, o médico dá um tapinha na sua bunda para você chorar. Quando você nasce, você chora e o mundo fica feliz, os familiares, a vovozinha, os pais, a avó, o avô. Mas quando a gente morre, o mundo chora, as pessoas choram, a família chora, mas agora você se regozija, você se alegra, porque você agora passou dessa morte para a vida eterna, dessa vida para a vida eterna. Disse Jesus, eu sou a ressurreição e a vida, quem crê em mim, ainda que morra, viverá, viverá. Se você morrer em Cristo, pode ter a convicção que a Bíblia dá, que a vida não termina. Você continua sendo a sua mesma pessoa ao lado de Cristo. Sexto lugar, vamos ler o que está lá? Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Isso está em João 14, versículo 6. Respondeu-lhe Jesus, eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. Eu já estou terminando essa mensagem. Olha, que caminho tomar? Que decisão seguir? Amanhã, quando você acordar, você tem que decidir. Nesse friozinho, dá uma vontade de ficar em casa, dormindo. Aí você tem que sair da cama, você tem que tomar um banho, ou tomar um café, sair de casa. Você tem que decidir, você tem que escolher. Olha, você vai no mercado hoje, você tem 45 mil itens à sua disposição. O dinheiro não dá para comprar tudo, mas você tem 45 mil itens. Você vai, por exemplo, na seção de leite. Você tem o leite integral, o leite desnatado, o leite de soja, leite em pó. Você tem leite semi-pó, leite instantâneo em pó. Tem mil coisas para você escolher. Nós temos que escolher todo dia o que fazer, para onde ir. Mas a sua melhor escolha é andar com Jesus. Jesus disse assim, olha, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Pode deixar o próximo para mim. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Não existe outro caminho para Deus. Não adianta ir nos astrólogos. Não adianta ir buscar um passe, não adianta. Não adianta buscar o pastor, o padre, não adianta. Não adianta, é Cristo, Cristo. Não adianta, não adianta buscar a mãe de Jesus, a Maria, não adianta. Não adianta buscar Paulo, nem Pedro. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Ele disse, ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Gente, essa decisão é de cada um. Jesus diz assim, eu sou o alfa e o ômega, não sei se você sabe, mas alfa e ômega é a primeira e a última letra do alfabeto grego. Ele tivesse dito assim, eu sou o A e o Z, a primeira e o último, acabou. Não, nada vem antes do alfa, nada vem depois do ômega, ele é o primeiro e o último. Ele é o caminho, ele é a verdade e ele é a vida. E por último, o que está escrito lá? Eu sou a videira, João capítulo 15, versículo 1, eu sou a videira verdadeira e meu pai é o agricultor. Para encerrar aqui, gente, videira, ou chamada também de parreira, ela tem folhas grandes, flores verdes e o fruto é a uva. Isso era muito comum na época de Jesus, assim como as ovelhas, assim também a videira. E esse símbolo, Jesus usa o símbolo da videira para falar que Ele é a videira.
Você é a uva, ele é a videira, você tem que estar nele. Senão você não dá fruto, você não tem nada, você não tem como frutificar. Você tem que estar conectado, estar grudado em Jesus. Tem que estar no tronco para ter fertilidade, para ter vigor, força, beleza. Tira uma uva de lá, deixa na sua geladeira, na geladeira, um mês. Vai lá ver como que está aquela uva depois de um mês. Ela saiu do seu ramo, ela saiu do seu tronco, ela não está mais agora ligada. Paulo disse uma coisa interessante, o apóstolo Paulo: tudo posso naquele que me fortalece. Se você estiver em Cristo, você é uma videira, você vai dar uvas, ele é a videira, você vai dar uvas, você dá frutos, esteja conectado em Cristo e ele vai te fortalecer.